falar sobre o nosso meio ambiente é o dever do cinema brasileiro. Então eu acho que só precisava ter esse festival no Brasil, não precisava ter mais nenhum. Só esse festival já bastava. Agora, o cinema brasileiro é que tinha que se conscientizar que existe um festival como esse, que produzir filmes ambientais, filmes que digam respeito a isso, que defendam o nosso meio ambiente, a nossa natureza, a nossa fauna, a nossa flora, a nossa mata, o nosso cerrado, o nosso tudo. Bom fica, e que este fica permaneça para sempre em nossas memórias, na história de Vila Boa, do Estado de Goiás e do Brasil, como uma grande homenagem a todos aqueles que preservam a natureza, criam essa arte, que é a arte cinematográfica, trabalham, produzem, uma homenagem a todos os goianos de boa fé que acreditam nas boas iniciativas como esta, criada há 16 anos atrás. Sejam todos muito bem-vindos, muito felizes e bom fica a todos. Muito obrigado. Thank you.